Hoje, sábado, dia 6 de abril, fechando a semana, Vênus, já no signo de Ares, nos primeiros graus do signo de Ares, se apressa em se cumpliciar com Plutão para altas negociações. Está na pauta recuperação afetiva e financeira, onde andamos perdendo vantagem, e também recuperação estética, onde andamos perdendo o vício. Nada como essa dupla para reacender a chama de afetos esfriados ou para reencontros, olha bem isso aqui, hein, de amores antigos e verdadeiros, daqueles que, na realidade, nunca foram embora do nosso coração e da nossa mente, e voltam com força total. A combinação de Vênus e Plutão tem a ver com uma energia de descobrir revelar, desenterrar tesouros preciosos, redescobrir aquilo que para nós sempre teve valor, só estava se meio enterrado e a gente redescobre, desenterra. Isso vale para oportunidades, pessoas, amigos, afetos. Nas finanças é um excelente momento para refazer caixa recuperar dinheiro de quem nos deve e zerar dívidas. Refaça as contas e reapresente propostas. Serão mais atrativas e com mais chance de serem aceitas. Tratamentos e procedimentos estéticos, aliás, tudo que envolve beleza estética sob o ciclo Vênus-Plutão dão certo. Dá certo. Esses tratamentos, esses procedimentos estéticos feitos aqui recuperam viço e beleza. Agora, qualquer coisa que você tenha adquirido, comprado ou mandado fazer e você acabou que não gostou, não deu muito certo, pode mandar refazer ou trocar. Agora sim, fica do seu gosto. Pessoal, fico por aqui, uma ótima semana para vocês. Sigam aqui as dicas do que eu passei para vocês no vídeo dessa semana. Lembrando que estamos entre eclipses. Então, quanto menos a gente fizer, melhor. Até a próxima semana.